sabe onde fica essa cidade tão charmosa? E essa igreja histórica? Terra de riquezas e tradição. De belos horizontes e paisagens deslumbrantes. Encantos que iluminam o sorriso da criança e caminhos que nos levam ao passado. Um lugar onde a história está ao seu alcance. Venha provar este sabor. Venha para Minas Gerais. Tá na hora de conhecer o Brasil.